person. B-A-G-R-I-N-H-O. Em português, magrinhos. All English kids and music lovers. Just blessings to all lovers of Bagrinhos music in Brazil. One day I come to Brazil to do all of these Negros spirituals. Yes, very soon. You will be welcome. Thank you so much. And estamos conversando. Thank you so much. Leandro tá aqui, tá um monte de gente, ó, Moki. Ó, o Arlazane ali, a Harry, aqui a Sueli, eu também tô aqui, beleza, tem que aparecer. Manda um abraço aí pro Baglinho aí, Baglinho. Bagrinhos. Bagrinhos. God bless you. Olha a Lucy. Hello, Bagrinhos, um abraço. Dá, manda um hello pros bagrinhos aí. Bagrinhos. Um abraço. Bagrinhos. Bagrinhos, aí, bagrinhos. Quem é o Braguinhos? Quem é? Bagrinhos. O Brago? Todos amantes da boa música em Paranaguá e Curitiba também. Ah, é? Viu? Bagrinho. Curitiba. Dia 6 temos Gator Vocal Band. Aguarde. Fazer o Guy e todo mundo falar bagrinhos. Aguarde.